Galera, eu vou deixar uma dica aí hoje para quem tem esse ventilador aqui, ó. Britânia Turbo. Galera, esse ventilador tem um barulho horrível. Um barulho de plástico, ferro trepidando. Nossa, foi difícil aqui, mas eu consegui descobrir aonde está o defeito. É um erro de projeto do ventilador. Olha só. Ele tem uma peça aqui. É só soltar aqui, ó. Que essa haste aqui ela vai descer, tá? Ela desce. Tá vendo ela aqui, ó? Ela fica solta. Ela fica trepidando aqui dentro, ó. E isso que faz o ventilador ficar fazendo barulho. Barulho irritante. Então, galera, o que eu fiz? Tá vendo a borrachinha, ó? Aqui, ó. Tem umas borrachinhas aqui, ó. Uma borrachinha aqui. Aí tem outra em cima. E tem 4 pedaços de borracha aqui dentro. Essa borracha aqui, ó. Eu cortei. Eu vim com essa haste mais pra cá. Coloquei a borracha e empurrei pra dentro. E deixei mais ou menos aquela altura ali, ó. E pronto. Resolvido o problema. Então, galera, o defeito, ó, está aqui. Nessa haste aqui, tá? Ela fica solta aqui e ela fica trepidando. Esse é plastiquinho que eles colocam aqui, isso aqui não resolve nada. Beleza, galera? Então travou isso aqui. Acabou o problema. Eu vou estar ligando aqui para mostrar para vocês. É um ótimo ventilador, tá? Ele é bem forte. Eu acho ele forte até demais. Olha só. Só o barulho do vento agora. Só o barulho da hélice ali, no caso, né? Problema resolvido. Coloquei ele no máximo. Show de bola. Beleza, galera? Se gostou da dica, se inscreve no canal e deixa o like. Falou!